agora vamos para a CNN nos Estados Unidos. Vamos acompanhar com tradução simultânea o assunto sobre a chegada do furacão Milton, tradução de Nathalie Graue. Liderando essa comunidade desde 2004, quando tivemos o Charlie, o Francis, o Ia e o Eugene, e 4 furacões em 6 semanas. Então, portanto, ele tem a experiência de como navegar, digamos assim, essa questão das tempestades. Ele vai se encontrar com a operação de emergência aqui na cidade para garantir que tudo está preparado e que as operações de emergência estejam 100% funcionando em cerca de 8 horas, 4 da tarde aqui no local, horário local. Muito obrigado pelas informações e proteja-se. Um grande desafio para os residentes da Flórida. Antes do furacão Milton chegar, um dos desafios é a gasolina. Há muita demanda de motoristas e também proprietários que querem usar gasolina para geradores. Vamos falar com Nova York para observar o que está acontecendo. Poderia nos falar o que estamos observando na Flórida? Seguimos aqui ao vivo acompanhando a programação da CNN nos Estados Unidos. Vocês viram o quão impressionante é a imagem? Milhares de pessoas, todas ocupando o lado direito da faixa, ou seja, a galera que está entrando, ninguém, vazio. Do lado direito, o pessoal querendo sair da região. Tamanho medo com o que pode acontecer nas próximas horas.